Salve, curveiros, firmeza, bem-vindos a mais um vídeo aqui do canal Curva 1. Primeiro rolê com o Curva Uno, com a nova configuração aspirada, a Weber mais a injeção Fuelteq FT450. Se inscreve no canal Curva 1 e deixa o seu like para você acompanhar todos os passos do Curva Uno. Esse carrinho aí de corrida, né? Eu ia falar de arrancada, não é de arrancada, é de corrida. É um carrinho de corrida aí que a gente brinca aí nas subidas de montanha, nos track days, nos kartódromos principalmente. E agora vamos fazer o acerto dele, mas para isso ele precisa ter bastante combustível no tanque. Portanto, vamos lá encher o tanque que tá todo vazio aqui. Será que chega no posto? Olha, cara, do jeito que tá agora, boa sorte. Um tá, por um é mato. Tá muito pouco, né? Tá com muito pouco combustível aqui dentro, nem sei se eu vou chegar. Será que chega? Rapaz, o tanque batia ali, tá meio louco. Qualquer coisa a gente empurra. Ah, tem corda. Bora lá, então. Mas vai chegar porque não põe a escada em cima, senão a escada em cima não chega não. Vamos lá então, Corveiros. Olha o barulho da bomba, sofrendo. Essa caravan sensacional, 4.1, 6 cilindros turbo injetado na FT450 com o azul do Camaro RSSS. Tudo novo, freio, suspensão, transmissão e câmbio de Stock Car. Acesse o link sorteiocaravanturbo.com que está na descrição do vídeo e compre seus números. Como ficou diferente. Acelera quase nada, ele já quer. Olha isso. É muito gostoso. Cadê o TPS aqui? Olha isso, não tô dando nada de DPS, ó. Qual posto que é bom aqui? Morreu. Só atravessar tem um BR. Tá. Vou dar uma marretada depois aqui, ó. Tá 30 litros. Oh, é impressionante como que tá subindo o giro desse carro. Mesmo sem você querer, assim, parece que eu tô querendo fazer barulho, né? Mas não, sem querer e... Escandaloso. Escandaloso. Aí bota o etanol original pra qualquer lugar dê a mesma cerca. Olha lá. Faz que a correção de som da consiga. Esse carro tem malha fechada, né? A FT450 tem essa função. Então, por mais que ela faça a correção, é melhor fazer dentro do combustível que você mais vai utilizar. Que eu mais vou usar. Esse etanol aditivado tem mais octanagem? Olha, eu não consegui compreender até hoje como que se faz um álcool aditivado. Ainda tô tentando compreender essa lógica. Deve ser igual a gasolina, né? Que tem detergente. É, não é? Também.
reagente. Não muda nada na potência do carro. Hã? Não sei. Vamos descobrir. Na verdade, forte não é. Agora, rápido. É. No cartódromo não tem pra ninguém. Muito leve. Muito leve. Você consegue tirar de volta? Consigo. Só cruzar. Eu vou aproveitar que tô aqui. Vou pegar minha moto pra não lavar rápido. Ah, demorou. Comida? É. Sim. Gostou? Mas corre bem mesmo? Corre. É? Turbo? Aspirado. Arrepia mesmo. É. Hã? Não é de vocês? É meu. É meu. Agora? Vou acertar ele. E vamos ver o que vai vir. Fiz uma grande mudança lá na frente. Coletor novo de emissão. Tô usando um carburador. É, vamos ver. O que vai dar, hein? Tô curioso, hein? Tipo, ó, primeira versão dele sem o comando, 75 cavalos roda. Agora. Ah, começou a vazar. Sabia. Você gostou da minha janela? Top, inédita. É inédita, né? Não acredito. Parou aí? Ai, que bosta, velho. Mas já parou. Água de um outro carro. Tô com medo que vaze combustível nesse carro. Vamos ver agora se vai vazar, não vai vazar. Eu esqueço. Eu acelerei, o pedal foi assim lá embaixo, assim. Eu acho que deve ter puxado o cabo, sei lá, alguma coisa do tipo aqui. Ixi, aqui deu ruim também. Tava escapadinho, ó. É, essa aqui é uma forma de. Tem que botar parafuso com a arruela, cara. O rebite. Tem que tirar esse rebite aqui, tem né? Tem que tirar o rebite e botar com a arruela. Aqui já rasgou, aqui já. Botar uma arruela grande por baixo pra ele apoiar mais. Como se fosse um calço, né? Tá dando 100%? Tá. É, 100% eu acho que sim. Esses
carro aí, guarda o joio da gente, barulhento. Não chega essa turminha ver esses carros aí, viu? Sei. É hereditário, né? Olha o peso disso aqui, ó. Loucura, né? Não sei o que os caras vendo esses carros aqui, vendo os olhos da gente, barulhento. Eu não entendo isso, Tô até com depressão no meu funcionário. O senhor daqui a pouco volta, né? Ah, demora um pouquinho aí. Aí já deu naquela fase de... Mas também quer fazer a coisa mais louca do mundo? Ideia daquela cabeçuda lá, do cabeçudo lá. Botar um motor na frente do Fusca? Coisa de louco. Um Dana 44 e um 260F. Quando estiver pronto, a gente vai fazer um videozão. Quero. Qual o valor? Ele, pelo menos, eu tenho 50% já tá top, porque a foto e a filmagem vai... Com certeza. Na pista é outra história. É. Né? Pelo menos todo mundo vai ver. É, 50% eu já tenho. Né? Eu tenho uma madrinha minha, ela é bem velhinha já, e ela fala que tanto homem quanto a mulher não pode pular fases da vida. E eu pulei essa fase lá na adolescência, né? Aí já era o que a gente tinha, era o chegadinho que a gente tinha, era na fetalina, na benzina, no tanque, no mais ruim, e tinha racha aqui na Castelinha. Eu tirei racha uma vez com uma Lerica V8, eu falei, não, com você eu vou na estrada de Biúna. Eu cheguei até jogado no chão. Eu entrava em curva bem, o V8 não entrava. E lá eu dei um pau nele, lá podei ele na curva, apaguei o farol e podei ele na curva. Assim, apagou ele, apagou o farol? Apaguei o farol, pô, de noite, né, só de madrugadão, cara. Como coisa, se visse algum farol, ia dar tempo de parar, né? Podei ele na curva, lá as loucuras. Depois eu fui trabalhar, então eu pulei uma fase. Agora depois de velho, eu tava voltando. Quando que foi esse, essa... Isso foi em 78, 78? Era tubarão ainda. Aquele tinha um quadradinho assim, assim. É, igual que eu tinha. É. Legal. Ele não era nada chamativo. Na cor dessa cor. Nada chamativo. Só laranja Lamborghini. Duas rodas na frente. Era, eu lembro bem do desenho, era uns gomos. Ele falava roda mexerica. Roda mexerica. Era duas numa medida na frente e a de trás mais larguinha um pouco. Eu rebaixei ele, eu cortei a mola traseira na roda elétrica. Nossa. Passava nessas lombadas assim que ele pulava, a mola caía. Nossa! A mola, aí os colegas erguiam assim, encaixavam. Aí tinha que encaixar a mola pra voltar. Sabe, meu Deus do céu, que loucura. Era um canão direto daqui até lá. E era aspirado? Aspiradão, não existia turbo. Não tinha turbo na época. Eu não sei se as Porsche na época era turbo. Lá uma vez ou outra parecia uma Porsche bem só, cara. Não, não era na época. Acho que nem era. Não, porque 77? Nem caminhão, acho que era turbo. É. Era assim. Que história, hein? Começou lá. E aí trocava o carburador? Carburador você metia furadeira no chiclete, lento e acabava, né? Você deixava ele na lenta, lavava de gasolina, né? E a história é aqui no posto da Avenida São Paulo, ali tinha um posto Cassel ali, tinha gasolina azul. Eu acho que ela brigaria com a Pod hoje. Não com a mesma octanagem, mas seria a Pod da época. Sei. Então nós ia lá, enchia de gasolina azul, não enchia, deixava, daí a farmácia comprava benzina antigamente, não tinha esse negócio de destilar cocaína, chegava, comprava uns garrafões de 3 litros, comprava benzina e uns 3 saquinhos de fetalina lá dentro, lá disse que era bom, e nós tocava. Nossa! Tocava. E andava mais? Ah, pra nós andava. Sabe, bom, só soltava uns pipocos, né? Castelinho aqui, que nós pega. Todo mundo no sábado namorava até umas 10, 11 horas, entregava as namoradas, as noivas na casa e tinha o Tocão Lanche perto da rodoviária. Sei. Que é onde nós se encontrava. Aí lá, se eu queria chamar você para um racha, eu chegava a jogar a chave no meu carro no seu pé. Se você pegasse, ah lá, vai ter racha, vai ter racha, vai ter racha. Ah, que legal. Aí vinha aqui pra Castelinho. Aí às vezes, geralmente nós ia de boa, aí o racha era na volta. Na volta o carro pegava. Legal. Agora é só dentro da pista, né? Ah, só na pista. Agora é só na pista, é isso aí. Logo mais esse carrinho vai andar na pista também, vamos ver quanto a gente vai fazer. A meta agora é entrar nos 9. Nos 9. É, aspiradinho, tá bom, né? Nos 9, vamos ver aqui. Mas não é um carro de arrancada, né, Turco? É um carro pra fazer curva, né? É, mas... Carrinho pra fazer curva. E agora a gente vai fazer o acerto, né? Você viu aqui, ó? Vou mostrar pra você como é que tá, não mostrei no vídeo também. Você tava gravando? Tava, tô até agora. Olha lá. Weber agora.
Weber injetado, já viu isso? Injetado de Weber. A Weber como coletor de admissão. Vamos passar ele agora no dinamômetro, só tirar aquele carro de lá. E aí eu vou passar para vocês quanto que vai vir aqui de potência. Andamos 75 cavalos de roda com o comando original, 85 com esse comando da Sobe. E agora vamos ver quanto que vai vir com o novo coletor de emissão. Quanto será que vem? Deu quanto a primeira? A última configuração, 85 roda. 85 roda? Ah, eu acho que passa do 100. Tá? Será? Sei lá. Se passar do 100, tô feliz, hein? Sou ruim de cálculo, né? Se inscreve no canal Curva 1, deixa aquele like para você acompanhar todos os passos do Curva 1. E também vou deixar aqui o contato dos parceiros que fizeram isso acontecer. Lembrando também que tem um sorteio da Caravan rolando. É só você acessar o link da descrição do vídeo também para você poder levar para casa o meu melhor projeto. Tamo junto, Curveiros. So tell me what you want, tell me how you want it, tell me all the reasons that you're running away. I don't think you hear.